Bom dia, seu André. Oi, doutor Marcos, bom dia. Olha, eu estive analisando os teus exames e a notícia não é boa, não. Aqui, pelos teus exames, pelos diagnósticos, eu pude constatar aqui que o senhor tem aproximadamente 30 dias de vida. Os exames deu algo muito sério. Uma doença que ainda não está tendo cura para ela. Então, infelizmente, eu tenho que dar essa notícia, que aproximadamente há somente 30 dias de vida para o senhor. Infelizmente. Mas, pelo amor de Deus, eu venho você de novo. Hoje eu tive um dia cheio, um dia complicadíssimo. Tá vendo você de novo, André? Tá vendo você de novo, André? Você não me dá atenção. Você nem fica em casa direito. Porque eu Qual foi a trabalho. última vez que a gente saiu? A gente jantou fora, a gente fez alguma coisa pra nós. Eu não estou em tempo para isso. Ah, você Eu não não tem tenho tempo para tempo essas pra sua besteiras. esposa. Você não tem tempo. Você não tem. Eu tenho que trabalhar. Eu Ah, preciso trabalhar. tá bom. Eu não sei, sabe, André? Se você não está satisfeita, vê o que você quer da sua vida, Yasmin. Ah, seu grosso, né? É sempre assim, né? Pensando no bem-estar do nosso relacionamento. Eu tô pensando na nossa vida. Entende? Eu tô exigindo a sua presença, seu grosso, seu sem educação. E é assim que você me trata? Você vai me estressar hoje? Você vai me estressar? Estressar, né? Eu te dou do bom e do melhor. Eu faço tudo por você. E você é uma ingrata. É isso que você é, uma ingrata. Ah, eu sou ingrata. Só porque a gente não Você acha que é só sai, você acha isso? que dá tempo? É só isso? Você Só acha que eu porque. tenho tempo para essas besteiras? Acho que é só isso. Você acha que eu tenho tempo para Viver ficar bem, ter uma perdendo casa tempo? boa e você poder me dar o que eu quero é suficiente? Você devia estar pelo menos Eu quero satisfeita, só a não sua ser uma atenção, ingrata. teu amor, teu carinho. Você Você é uma percebeu? ingrata. Se você não está satisfeita, Não, viu? é. Vê o que você quer. Ingrata? Ingrata. Ingrata. Uma ingrata, uma menina mimada. Uma mimadinha. É isso que você é. Uma menina mimada. Um adolescente mimado. Você não cresceu. Você deveria crescer um pouco. E para de me encher o saco também. Se você não está satisfeito, você some daqui. É o que eu vou fazer mesmo. Ingrata mesmo, vai continuar me enchendo o saco. Você vai ficar me perturbando? Eu não tô te Perturbando, perturbando. Me ingrata. acorda, Para André. de ser adolescente. Você parece que tem 15 anos. Olha, eu te tirei daquela cidadezinha que só tinha caipira. Você sempre foi pobre a sua vida toda. Que? Agora que você tem alguma coisa, você tem que ser Você pelo tá menos ser jogando na cara o grata. que você fez pra mim? Não é jogar na cara, não, mas eu te dei sua formação de psicóloga, eu te dei sua clínica praticamente, eu fiz tudo por você. Você sempre foi pobre, sempre foi caipira, sempre foi uma pobretona que não teve nada na sua vida, que seu pai e sua mãe nem isso conseguiu te dar. Você sempre foi pobre, a sua mentalidade é muito pequena, Yasmin. Você só pensa em dinheiro, né, André? Você só pensa em Você sempre dinheiro. foi pobre? Eu tenho culpa que você é pobre. E agora que você tem tudo, você é Para uma com ingrata, isso. sua Você, criancinha. criancinha, Criancinha criancinha. ingrata e mimada. E você, sabe o Tá que que bom? você é? Sendo pobre e sendo mimada, como é que pode isso? Eu fico me perguntando como que pode. Ó, e outra, chega, eu não quero ouvir sua voz hoje.
Ela quer saber, eu vou sair, vou sumir daqui, talvez eu nem volto hoje. Pra pelo menos eu vai não escuto. Mesmo. Vai, seu pelo bruto. Menos eu não escuto vai, sua voz. Seu bruto. Isso, é. Pelo menos você não tem coração. Eu não escuto você não sua tem voz. Coração. Eu não escuto tá? a sua você voz. Não. Ué, mãe, o que foi que a senhora falou que precisava falar comigo urgente? Me ligou ontem desesperada? O que que tá acontecendo? Você quer matar de susto? É, filho, é uma coisa que eu precisava falar urgente com você mesmo, porque é uma coisa que eu guardo comigo há muitos e muitos anos, entendeu? O que a senhora tá querendo falar? É uma falar? Coisa assim, eu cuidei de você, meu filho, eu te preservei. O que que isso quer dizer? Eu te preservei a vida inteira, porque eu nunca quis te machucar, porque você é meu filho, que eu amo demais. Você sabe o tanto que a mamãe te ama. Não é o que eu tô pensando. Com amor, com carinho. Não é o que eu tô pensando. Você é filho daqui, ó, do meu coração. Por que que você tá me falando só agora? Meu filho, mas você... Eu já tenho 30 anos e a senhora tá me falando isso só agora, que eu sou adotado. É isso mesmo. Mas que diferença não, que faz? Não. O Daniel sabe disso. Eu achei que você era minha mãe. Eu você sou sua mãe, pra eu mim. Sou sua mãe. Não. Eu sou sua mãe. Eu não tenho mais nada filho. Pra escutar. Eu filho, não tenho mais nada de pra Deus, escutar. Meu filho. Não, eu não quero. Por favor. Você me enganou, eu não quero. Eu nunca te ver. Enganei. Eu não quero conversar com você mais. Não, você te mentiu enganei, pra filho. Mim. Pelo amor de Deus. Não. Sua mãe te ama tanto. Não, você não é minha eu mãe. Você. Foi tudo uma mentira. Tá acabado. Eu não quero saber. A senhora não é nada, a senhora você não conversa comigo. Não a senhora aceitar. Não olha pra mim. O meu casamento tá mal. Eu tô com cheio de problema. Um problema no trabalho. E olha. A minha vida é uma mentira, é tudo uma mentira, é tudo uma fala, não, uma filho. Farsa. Não, filho. Não, filho. Pelo amor de Deus. Não. Pelo amor de Deus, filho. Então é assim, Daniel. Então é assim. A Rejane, que eu achei que era minha mãe de sangue, ela me falou, ela me revelou só agora que eu sou adotado. Esse tempo todo ela me enganando, esse tempo todo ela mentindo pra mim. E eu achei que eu e você era irmão. Não, é tudo mentira. Cara, nós somos irmãos, você precisa tirar isso da sua cabeça. Eu já falei pra você. Você sabia disso? Você sabia que eu era adotado? Deixa eu te falar um negócio pra você. Não, eu e você não somos a irmãos. A Regiane é a nossa mãe. E eu e você é irmão, cara. Nós somos irmão, você é a nossa família. Não, não. Desde que você se entende não. por gente, você vocês, tá junto com nós. Vocês mentiram pra mim. Cara, vocês esquece mentiram isso daí. Pra mim. Vocês esquece isso daí, pra... irmão. Esquece isso. Vocês mentiram. Nós nunca mentiu pra você. Você mentiu, Daniel. Você me enganou. Você sempre sabia sempre disso. Você sabia disso. Deixa eu te falar. Você sabia coisa. Que eu era adotado e não me falou presta nada. Atenção. Você nunca me falou nada. Você é filho da você Regiane nunca igual falou eu pra sou ela. Filho da você Regiane. Nunca falou pra ela. Ela você sempre cuidou de você. Você nunca falou pra ela, cara. Falar o quê? Você mentiu pra mim. Não menti pra você nunca. Não, eu não quero saber mais de você. Vocês não é nada pra pelo mim. Pelo amor de Deus. Você não é nada pra mim, Daniel. Que eu quero isso? distância de você. Nós sempre te amou, cara. A não. nossa família inteira não. te amou, cuidou não, de você. Não. Você não pode ser ingrato desse jeito. Não, eu não tenho mais nada. Eu não tenho mais nada com você, eu não tenho mais nada com a sua mãe. Pra mim chega, eu vou sumir, eu quero desaparecer. Não faz isso não. Não faz isso. Pra mim chega. Por favor. Eu quero distância de você. Nós te amamos, cara. Você nunca mais, cara. Você nunca mais olha na minha cara. Não faz isso não, cara. Nunca mais, eu não sou nada seu. Não faz isso. Vocês, eu odeio vocês. Não é possível. Eu odeio vocês, não eu é odeio, possível. Eu odeio com todas as forças não é do meu coração. Eu quero distância. Cara, eu tenho um nojo de vocês. Vocês pra mim não são nada. Nada. Thank you.
quero ver mais a cara deles. Calma, André. Eu não quero ver mais a cara do Daniel. Eu não quero ver mais a cara de ninguém. André, não é assim. Nem daquela mulher que mentiu pra mim a vida toda. André, não é assim. Eu não passo de um adotado. Eu não passo de um adotado. Eu não quero saber disso aqui mais, eu cansei. André. Eu cansei, a minha vida é uma mentira. André, é tudo escuta, uma mentira. O seu irmão e a sua mãe é te amam. É tudo uma mentira. Ela não é minha mãe. Independente. E ele não é meu irmão. Ele sabia e não me falou nada. De você com muito amor. Para com isso. Você não vê o jeito que eu tô? Você não vê o jeito que tá esse casamento? Esse casamento é uma fraude. A minha vida é uma que fraude. Isso? André, essa cidade é uma fraude. André, você acha que eu tô com você por causa de dinheiro, André? Eu não aguento mais, eu tô cansado. André, por favor, cansado. André, eu te amo. Não, Yasmin. Eu vou embora, eu vou vender tudo. Você pode ficar com tudo isso aqui. Eu quero sumir desse lugar, eu quero ficar sozinho. É isso que eu quero. E é isso que eu vou fazer. Esse casamento já acabou faz tempo. Mas vai ficar empurrando isso com a barriga até quando? Vai ficar brigando todo dia, eu não aguento mais. Eu não aguento mais. A minha vida é cheia de problema. Trabalho, cheia de problema em tudo. Que isso, André? Meu advogado vai entrar em contato. André, por favor, não faz isso com a gente, André. Por favor, André. Eu vou embora. Eu vou embora. Você pode ficar com tudo. Eu não quero nada. Eu só quero sumir, desaparecer daqui. André! André! Por favor. André, que surpresa! Obrigado por deixar eu entrar. Imagina, mas eu tô assustada com a sua chegada, com a sua vinda. Você sumiu, desapareceu. Eu quero que você me perdoe. Por tudo que eu te fiz, eu sei o tanto que eu errei com você, o tanto que eu fui ruim. Eu me afastei de Deus, me afastei do nosso Senhor Jesus Cristo e fui me tornando uma pessoa muito ruim. E quando eu soube que eu era adotado, foi o estopim. Foi onde que eu fiquei pior ainda. Eu sei que eu fui muito, mas eu fui muito ruim com você, muito ruim. Antes mesmo de saber que eu era adotado, eu já tava... Infelizmente, você sempre achou que tudo gira em torno do dinheiro. Você sempre me humilhou. Sabe, André? Até o fato de eu querer ser mãe. Quantos anos de casamento, eu queria ser mãe, queria ter um filho seu. Porque eu tinha amor por você. Você falava que eu queria ter dinheiro, que eu ia ter
filho para poder conseguir mais dinheiro de você, para arrancar dinheiro de você. As coisas que você fala, as coisas que você dizia para mim. Eu vim para te pedir perdão, eu tô arrependido de verdade. Não, André. Eu vim te pedir perdão. Eu já te perdoei. Não, gente, somos cristãos, você... a gente tem que perdoar. Entendeu? Verdadeiramente, de coração. Mas não, André. Sabe, absorver tudo isso agora, sabe? Ser sua amiga. Eu sei, eu te entendo. Eu sei, eu no seu lugar também, eu falaria as mesmas coisas. Mas eu preciso que você me perdoe. Eu sei, eu te entendo do seu lado, mas eu não tenho tempo. Sim, tem tempo, André. Eu comecei a passar muito mal e comecei a ir no médico. E até quando encontrei um médico especializado mesmo, um médico bom mesmo. Tive que correr muito atrás, porque eu não sabia o que estava acontecendo comigo. E eu estou com uma doença muito rara. Uma doença que não existe cura para ela, mas muito rara. É muito rara. E eu tenho só alguns dias de vida. Sim, tem certeza mesmo? Você foi atrás? Você marcou com outros médicos especialistas? Fui atrás também, pesquisei bastante. Só um milagre pra mim. Misericórdia, André. Tô assustada com isso. Mas Deus pode mudar esse quadro, André. André, volta pra Jesus, se entrega os pés do nosso Senhor. André, ele pode mudar a sua vida. André, volta para os braços do Senhor Jesus. Se entrega. Nos braços do Pai. Ele pode mudar a sua vida, o cenário da sua história, André. Você não crê? Eu Deus creio. Pode te curar. Eu creio. Eu preciso da sua ajuda. Claro, André. Eu preciso resolver algumas coisas com a minha família. E aí eu volto. E pelo menos eu quero passar os últimos dias com você. E depois eu quero voltar. Pelo menos faltando um dia. André, isso não vai acontecer. Porque Deus, ele vai mudar essa história. Eu creio. Eu creio nessa cura. Eu vou voltar. Eu preciso da sua ajuda. Conta comigo. Nós vamos orar e Deus vai nos atender. Mãe! Filho! Mãe! Me perdoa! Eu sabia que Deus ia te trazer de volta pra nós. Eu tinha que voltar e falar com a senhora. Oh, filho, muito obrigado. Tudo bem, tudo bem. O que, que você tem? Uma doença rara, não tem cura, eu tenho 30 dias de vida. Não, não fala isso não, misericórdia. O diagnóstico médico me deu. Não. Fala isso não. Eu tinha que voltar. Foi preciso isso pra me quebrar, pra me fazer mudar, pra fazer ver o tanto que eu errei, o tanto que eu tava errado. Não, filho, não. Jesus vai te curar, nós vamos atrás de cura. Deus vai te curar e nós vamos atrás de cura. Eu voltei para os caminhos do Senhor. Eu tô firme com Jesus. Não por causa da minha doença, mas eu sei que uma hora eu precisava voltar. Eu sei disso, que eu voltei de coração, não por interesse. Mas graças a minha a doença não tem cura. Não, eu tenho que aceitar. Não. Eu tenho que aceitar. Não, tem que aceitar a doença. Doença Deus cura. Eu tinha que voltar. Deus te trouxe de volta. Voltar.
Eu que tive bom que voltar você pra te pra pedir Deus. Perdão. Filho, eu vou orar. Eu vou orar. Eu vou confiar. Eu sei que Deus não vai falhar. E você vai sarar. Ó, e você precisa falar com seu irmão urgente. Tá? Sim, urgente. Eu vou falar com ele. Urgente. Em nome de Jesus. Você já tá curado. Eu vejo você curado. Mas sobre o meu irmão, mãe, o que que é? Daniel, obrigado por me receber aqui na sua casa. Eu conversei com a minha mãe. E agora eu reconheço tanto que eu errei com você e com ela. Eu sei que eu errei de verdade mesmo. E eu tô arrependido. Não tô até sem jeito de falar com você, porque eu sei que eu sumi, fiquei longe, muito tempo longe. Eu desapareci, não tive contato com vocês. Mas eu quero que você me perdoa, sabe? De coração mesmo, eu quero voltar pra igreja, voltar pros caminhos do Senhor. Eu quero que você me perdoa. Você sabe como que tá a minha vida agora. Você sumiu, você voltou, mas você já tá sabendo tudo que tá acontecendo na minha vida. Eu sei que você tá passando por um tudo que eu tô difícil. Passando. Tô precisando vender meu carro, mas... Deixa eu te ajudar. Eu te agradeço, mas assim, eu aceito seu perdão. Eu fiquei muito feliz que você voltou. Na época eu fiquei muito triste, fiquei sem entender por que você tava fazendo aquilo, mas você tem seus motivos. Mas assim, ó, tô muito feliz que você voltou de verdade. Eu só quero te agradecer de coração mesmo. Deixa eu te ajudar, Daniel. Deixa eu ajudar o seu filho. Eu posso ajudar? Não vai precisar. Você vai deixar o orgulho? Não. Eu tô te pedindo perdão, cara. Me perdoa, eu sei que eu errei. Sim. Tudo bem. Eu tô muito feliz. Mas não vai precisar, não. Eu quero que você siga sua vida. Fique em paz. Viu? Fique em paz. E nós vai continuar se vendo, vai ficar junto, viu? Você é meu irmão, você mora no meu coração. Deixa eu te ajudar. Tá tranquilo. Meu sobrinho. Tá tranquilo. Obrigado. Obrigado mesmo. E agora, o que, que a gente vai fazer? Nosso filho tá sem cirurgia, não tem previsão de nada. E o carro? Por que, que não vende esse carro? Olha, eu tô desesperada. As coisas estão muito difíceis. Eu sei que tá difícil. Mas eu não sei o que eu faço mais. Tentando vender o carro, não vende. Nosso filho precisando desse dinheiro, eu não sei o que vai acontecer. É, mas... O que, que eu posso fazer? Eu tô tentando. Você devia já estar fazendo alguma coisa. Não, porque o meu filho é o meu bem mais precioso e as possibilidades estão se esgotando. Eu tô tentando, todo dia eu tenho. Todo dia. Eu não sei. A gente precisa dessa cirurgia, meu Deus, a gente precisa de milagre. Precisa de milagre. Diego, vem cá. Ele vai ficar bem. Eu tenho esperança aqui. Ele vai ficar bem. Alô? Sim, eu mesmo tô vendendo um carro. É. Isso. Não, o carro é bom. Não, bom 100%. Só tô vendendo porque eu tô precisando mesmo. Ok. Tá, isso. No WhatsApp eu vou te mandar tudo. Mandar foto, tudo certinho. Já mando o valor. Então tá. Obrigado. Obrigado mesmo, viu? Obrigado. Tchau. Amor. Você não acredita. Acabou de vender o carro. Não acredito. Olha aqui. Vendeu o carro. Me ligaram agora. Olha o comprovante do Pix. O valor do carro. Olha aqui, filho. Saiu o seu dinheiro.
Glória a Deus! Eu não acredito. Amor, graças a Deus. Graças a Deus. Vendeu o carro. Parece que é um advogado que me falou que meu carro foi vendido. Já me fizeram o Pix e nem buscaram o carro ainda. Isso é um milagre. Graças a Deus, agora ele vai poder fazer a cirurgia. Glória a Deus. Uai, meu carro? O que que tá acontecendo aqui? Por que que esse carro tá aqui na porta de casa? Eu entreguei ele pro cara ontem, o cara que comprou. Uai, o carro tá aqui, tá aceso. Tá aberto. O carro tá com a chave no contato. Olha só. Por que que o carro tá aqui, senhor? Não tô entendendo não. Uai, que esquisito. Uai, tem um papel ali. Uai, que papel que é esse? O que será que tem nesse papel? O que que tá escrito aqui? Daniel, meu irmão, eu pedi para o meu advogado comprar o seu carro. Eu mandei o dinheiro para o meu advogado. Então ele entrou em contato com você e já te fez o Pix no valor do seu carro. Eu tive que fazer isso para poder te ajudar, porque eu sabia que você não ia aceitar. Eu te conheço, meu irmão. Eu jamais quero que alguma coisa de mal aconteça com seu filho. E eu sei que eu falhei com você. Eu sei que eu errei com você. Que eu sumi há muito tempo. Mas eu quero que você saiba que eu te amo. E que esse carro é seu. E por favor, aceite. Eu só tenho, meu irmão, 30 dias de vida. Eu tenho uma doença muito séria, rara, que não tem cura. Mas eu quero que você saiba que eu te amo. Quero que você fique bem e que fique com seu filho. Te amo, meu irmão. Adorado nos céus e na terra, sua
sua glória enche os nossos corações. Deixamos tudo para seguir seus passos. E agora temos a vida em suas mãos. Vitória em Jesus, vitória em Jesus. A morte não tem poder sobre nós. Com gratidão nós te adoramos, Jesus, o nosso Rei, o nosso Salvador. Cordeiro de Deus, morreu por nós, mas ressuscitou no terceiro dia, como leão da tribo de Judá, e venceu a morte, nos trouxe vitória. Jesus seja adorado nos céus e na terra, sua glória enche os nossos corações. André, queria te pedir uma coisa, não vai embora. Por favor, fica aqui. E a minha mãe e meu irmão também, eu passei o dia com eles hoje, eles também pediram, eles estão lá agora, estão orando. E graças a Deus a cirurgia do meu sobrinho vai dar certo. Que bom, graças a Deus. Graças a Deus. Também. E eu consegui reconciliar com a minha mãe, com meu irmão, com você. Era tudo que eu queria. E assim, eu preciso voltar, porque eu não sei o que vai acontecer depois da manhã. André. Depois da manhã vai dar uns 30 dias. Eu estou na mão de Deus. André, não vai acontecer nada. Mas assim, eu preciso voltar. Eu confio. Porque eu quero estar em um lugar bonito. Quando vencer a data que o médico me deu, é depois da manhã. Mas eu sou na mão de Deus. Por favor, confie em Deus, não vai acontecer nada. Eu estou confiando, eu estou na mão dele. E eu quero te pedir, fica aqui. Você guardou desde aquele dia. Eu te amo, sempre te amo. Eu te amo. Eu preciso estar com Deus. Eu não sei o que vai acontecer, eu estou na mão dele. Mas se der tudo certo, eu volto. Eu prometo. Então chegou. Chegou o dia que o médico me falou. Deus me quebrou e mostrou o quanto eu estava errado. E eu consegui conciliar com a minha mãe, com o meu irmão e com a minha esposa. Deus seja louvado por isso, e que tudo
está nas mãos dele. Bom dia, doutor. Seu André, bom dia. Então, desculpa a minha pressa, o meu desespero. Eu tava caminhando, quando deu 30 dias, eu tava caminhando em um lugar gramado que eu senti vontade de ir, senti no coração de caminhar, porque era meu último dia, não sei. E aí eu apaguei, eu desmaiei, minha pressão caiu, eu comecei a passar mal e eu desmaiei. Mas então, doutor, o que que deu aí nos exames? Qual que foi o resultado? Nossa, eu vejo o senhor tá bem melhor. E eu tenho uma notícia muito boa para lhe dar. Aquele dia que o senhor esteve aqui da última vez, eu fiquei triste, né? Porque a notícia não era boa. Mas eu estou muito feliz, porque eu creio que aconteceu um milagre na sua vida. Os novos exames estão aqui comigo. Aqueles exames deu algo muito terrível. E desta vez agora, esses novos exames, eu não sei nem como explicar. Mas o senhor está curado. Não tem mais nada. Seus exames deu que aconteceu algo surpreendente. E daqui para frente, vida nova para o senhor. Viu? Os diagnósticos aqui foram todos favoráveis e o senhor está muito bem, está gozando de uma saúde perfeita. Meus parabéns.